surgiu um grande sinal no céu. Uma mulher revestida de sol, a lua debaixo de seus pés e na cabeça uma coroa. Não há com que se comparar, perfeito é quem te criou. Se o Criador te coroou, te coroamos, ó Mãe, te coroamos, ó Mãe, te coroamos, ó Mãe, nossa Rainha, te coroamos, ó Mãe, te coroamos. Nossa Rainha. Magnífica, magnífica é o canto de amor. Minha alma engrandece a Deus, meu Salvador. Canta coração alegre e feliz, com gratidão a Deus bendiz. Canta coração alegre e feliz, com gratidão a Deus bendiz. Magnífica, magnífica é o canto de amor. Minha alma engrandece a Deus, Salvador. Santo é seu nome, está em toda a terra, puro é seu amor, que alegria encerra. Santo é seu nome, está em toda a terra, puro é seu amor, que alegria encerra. Magnífica, magnífica é o canto de amor. Minha alma engrandece Salvador, nossa união é um milagre de amor, vindo de Jesus, o nosso Salvador. Nossa união é um milagre de amor, vindo de Jesus, o nosso Salvador. Magnífica, magnífica é o canto de amor. Minha alma engrandece a Deus, meu Salvador. Deus é um Pai fiel, de ninguém esquece. Obrigado, Deus, ouve esta prece. Deus é um Pai fiel, de ninguém esquece. Obrigado, Deus, ouve esta prece. Magnífica, magnífica é o canto de amor. Minha alma engrandece Salvador. Magnífica, magnífica é o canto de amor. Minha alma engrandece a Deus, meu Salvador. Vem, vem nos ajudar neste caminhar tão difícil rumo ao Pai. Vem, Maria, vem, vem nos ajudar neste caminhar tão difícil rumo ao Pai. Vem, querida mãe, nos ensinar a ser testemunhas do amor seu corpo.
sua morada, que se abriu para receber o Salvador. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus nosso Pai e de Jesus Cristo nosso Senhor estejam convosco. Caríssimos irmãos e irmãs, que bela visão Deus nos concede. Olhando uns para os outros e nós aqui do altar olhando para todos vocês e para quem está aí na praça. Nós não chegamos ao final, nós subimos mais um degrau. Nunca tivemos um círio menor do que o anterior. O círio é sempre um salto de qualidade, de crescimento. Hoje me vinha no coração de comunicar-lhes algumas coisas que nos ajudam a entender esse gesto simbólico tão bonito que faremos agora. Primeiro, diz o Evangelho que Nossa Senhora, quando soube que a sua prima estava grávida, subiu às montanhas de Judá. Quem está com Deus no coração não pode fazer outra coisa senão subir. Subir para melhor, para fazer o bem, para servir. Depois me veio a palavra do apóstolo São Paulo: buscai as coisas do alto. Nós não temos o direito, depois de viver um círio como esse, de rastejar. Rastejar na injúria, rastejar na mentira uns com os outros, rastejar no pecado. Somos chamados a olhar para o alto, a ser melhores. Outra coisa que eu me recordei, quando a gente reza o segundo mistério glorioso, a ascensão é subida. Mais adiante, o quarto mistério, a assunção, também subida. Quem para já está regredindo. Quem é cristão sempre anda para a frente e para o alto. Antes de começar esta cerimônia, eu vou dizer uma palavra, uma resposta que todos vocês sabem dar, que a gente dá essa resposta na missa. Vocês vão me ouvir e eu tenho a certeza de que a resposta brotará bem dentro de todos vocês.
Corações ao alto. Corações ao alto. Ao acompanhar a subida da imagem, nós iremos cantar com muito gosto enquanto faremos esse gesto, mas o seu coração vai com Nossa Senhora. O glória é um símbolo para o alto, para melhor, para onde Deus nos quer ver, indo cada dia melhores, para mostrar ao mundo que Jesus é caminho, verdade e vida, e a estrela da evangelização, mãe e mestra, faz isso conosco mais uma vez nesta manhã. Cantemos.
ternura, sempre Maria, tão meiga e tão pura, sempre mulher. Um anjo anuncia divina proposta e a sua resposta: faça o que Deus quiser. Sempre Maria, sempre mulher, mãe, noite e dia, pro que der e vier. Sempre Maria, sempre mulher, mãe, noite e dia, pro que der e vier. Olhar de esperança, sempre Maria, na dor não se cansa, sempre mulher. De pé junto à cruz, acredita na vida e com a alma ferida, faz o que Deus quiser. Sempre Maria, sempre mulher, mãe, noite e dia, pro que der e vier. Sempre Maria, sempre mulher, mãe, noite e dia, pro que der e vier. Sempre Maria, sempre mulher, mãe, noite e dia, pro que der e o lírio mimoso do mais suave perfume, que ao lado do santo esposo a castidade resume. Ó Virgem Mãe amorosa, fonte de amor e de fé, a bênção bondosa, Senhora de Nazaré, dá-nos a bênção bondosa, Senhora de Nazaré. E viva Nossa Senhora de Nazaré! Viva Nossa Senhora de Nazaré! Viva Nossa Senhora de Nazaré! Caríssimos irmãos e irmãs, com muita calma, enquanto vamos cantando, nós nos dirigiremos até a Praça Santuário, onde será celebrada a Santa Missa. Dentro de alguns minutos, começaremos às 7 horas, vamos saindo com calma, e assim nos colocamos perto do altar onde será celebrada a Santa Missa, e depois a última de nossas procissões. Fonte de amor e de fé, dai-nos a bênção bondosa, Senhora de Nazaré, dai-nos a bênção bondosa, Senhora de Nazaré.
sois a flor da inocência, que nossa vida embalsama. Com suavíssima essência, que sobre nós se derrama, ó Virgem Mãe amorosa, fonte de amor e de fé, dai-nos a bênção bondosa, Senhora de Nazaré. Senhora de Nazaré, e lá da celeste altura, do vosso trono de luz, dai-nos a paz e a ventura do vosso amado Jesus. Thank you.
som, testando, um, dois, testando som, ei, a, som, testando, um, dois, três, ei, a, som, um, dois, testando som, ei. Isso. Na televisão também diz a hora de entrar. Isso. 6:52. Isso. Teste um, dois, som, a, oi, oi, oi. Som, a, oi, oi, som, som, teste um, dois, som, testando um, dois, som, teste, a, oi, oi, som, oi. Ei, e... Bom dia. Som A, ei, som. Som A, ei, testando. Ei, som, um, dois, testando. Ei, som, um, dois, isso. Testando, ei, a, som. Som, ei, a. Som, a, ei, som. Oi, oi, som. Oi. Oi, a, oi, som, a, oi, som, oi, som, teste um, dois, som, a, oi, oi, som. Som, ei, som, teste, som. Ei, som, teste, a. Som. Ei, som, ei, ei, a. A, som, teste, a, som, oi. Ei, som, ei, ei, som, a. Ei, som, oi, ei, som. Vou aumentar só mais um cheirinho aqui, né? Ei, som, ei, ei. Ei, som, ei. Ei. Posso passar os instrumentos aqui no meu fone, mano? Como é que tá? Pode ver o baixo aí, mano. Thank you.
Caríssimos irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos à Praça Santuário de Nazaré, local onde hoje celebramos nossa Eucaristia. Nesta manhã, que anuncia o final da festividade de Nossa Senhora de Nazaré, ao mesmo tempo em que agradecemos a Deus por tantas alegrias vividas e bênçãos recebidas, entendemos que a missão da Igreja não pode parar. Ao celebrarmos hoje a bem-aventurada Virgem Maria, Mãe da Consolação, peçamos ao nosso firmes e vigilantes, para não cairmos em tentação, pois não sabemos nem o dia e nem a hora que o Senhor virá. Presidirá a Santa Missa nosso arcebispo metropolitano, Dom Alberto Taveira Correia. Entoemos o canto de entrada. Ainda, porque te amo, Senhora de Nazaré. Quero puxar a corda da tua berrinda, porque te amo, Senhora de Nazaré. Quero puxar a corda da tua berrinda. Ave, ave, ó Senhora. Ave Maria, esse é meu grito de fé. Ave, ave, Deus te fez a flor mais linda. Ave Maria, Senhora de Nazaré. Nazaré era escrava do Senhor, porém ninguém viveu maior libertação. Horda de Deus. Foi a graça que prendeu teu coração. Bondade de Deus, que te amarraram por amor. Foi a graça que prendeu teu coração. Ave, ave, ó Senhora da Berrinda. Ave Maria, esse é meu grito de fé. Ave, ave, Deus te fez a flor mais linda. Ave Maria, Senhora de Nazaré. Puxar a corda da berrinda é para mim o compromisso de levar-te e te seguir pelos caminhos desta vida até o fim. É só fazer aquilo que Jesus pediu pelos caminhos desta vida até o fim. É só fazer aquilo que Jesus pediu. Ave, ave, ó Senhora da Berlinda. Ave Maria, esse é meu grito de fé. Ave, ave, Deus te fez a flor mais linda. Ave Maria, Senhora. Que eu tenho esperança e muita fé.
porque eu quero ter amor bem mais ainda, porque eu te amo, Senhora de Nazaré. Quero puxar a corda da tua berlinda, porque eu te amo, Senhora de Nazaré. Quero puxar a corda da tua berlinda. Ave, ave, ó Senhora da Berlinda. Ave Maria, esse é meu grito de fé. Ave, ave, Deus te fez a flor mais linda. Ave Maria, Senhora de Nazaré. Senhor esteja convosco. Caríssimos irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos a essa Santa Missa do Recírio. A alegria que tivemos agora mesmo de participar da subida da imagem e agora esta multidão bonita que aqui se reúne para participar da Santa Missa. Somos gente que está caminhando. Pode ser que a gente tropece, pode ser que nós tenhamos dificuldades, porque somos pessoas humanas, também com os nossos limites, fraquezas. Diante de Deus e debaixo do manto de Nossa Senhora, nós nos reconhecemos pecadores e depois vamos cantar o ato penitencial. Eu quero ouvir na praça toda um silêncio de recolhimento, para nós nos reconhecermos tocados pela misericórdia. Podemos cantar. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Com alegria cantemos o Glória.
Ó Deus, que pela Virgem Maria vos dignastes mandar Jesus, Consolador do vosso povo, concedei por sua intercessão materna, sejamos repletos de vossa consolação, para que possamos, por vós consolados, consolar os nossos irmãos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do Apocalipse de São João. Eu, João, vi um céu novo e uma terra nova, porque o primeiro céu e a primeira terra haviam desaparecido e o mar já não existia. Vi a cidade santa, a nova Jerusalém, que descia do céu, do lado de Deus, ornada como uma esposa se enfeita para o esposo. Ouvi uma voz forte do trono que dizia: eis a tenda de Deus entre os homens. Ele levantará sua morada entre eles e eles serão seu povo, e o próprio Deus com eles será o seu Deus. Enxugará as lágrimas de seus olhos, e a morte já não existirá, nem haverá luto, nem pranto, nem fadiga, porque tudo isso já passou. E aquele que estava sentado no trono disse: eis que renovo todas as coisas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Grandes maravilhas.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, vendo Jesus as multidões, subiu ao monte e sentou-se. Os discípulos aproximaram-se e Jesus começou a ensiná-los. Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados os que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que são perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois vós, quando vos injuriarem e perseguirem e mentindo disserem todo tipo de mal contra vós por causa de mim. Alegrai-vos e exultai, porque será grande a vossa recompensa nos céus. Foi assim que perseguiram os profetas antes de vós. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor.
Bem-aventurados. Estamos vivendo a belíssima aventura da nossa vida cristã. Não temos aqui morada permanente, buscamos aquela que há de vir, mas somos chamados pelo Senhor a trazer aqui para essa terra os valores da eternidade. O Senhor subiu para o céu e depois nos deu uma missão. A tarefa de conduzir pelo mundo a nossa vida segundo a sua palavra. Nós buscamos esta Jerusalém celeste. Temos o anseio das coisas de Deus, das coisas do céu. A imagem peregrina de Nossa Senhora de Nazaré vai continuar percorrendo tantos lugares, tantas situações. Hoje mesmo eu já vou para o outeiro com ela. Se vocês olharem para a imagem, guardemos muito bem. Tem um menino nos braços e o menino com o mundo nas mãos. Nós já fomos ajudados a cantar pelo Padre Zezinho. Ele tem o mundo em suas mãos. Olhem para a imagem de Nossa Senhora de Nazaré. E aí dentro do seu coração, coloque esta convicção. O mundo é de Deus. Jesus Cristo é o princípio e o fim. Ele é o Senhor. Ele é o Salvador. Mas muitas vezes durante este ano, nós poderemos ver esta imagem e perceberemos aqui o Cordeiro. O que é que nós estamos fazendo nesta manhã? Participamos da ceia do Cordeiro. Quantas vezes ouviremos: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Maria nos leve a participar bem da Eucaristia. Se vocês olharem as costas da imagem de Nossa Senhora de Nazaré, é uma verdadeira catequese. Primeiro, em torno da imagem, nós temos aqueles raios, 12 raios. E a promessa, exatamente a igreja, representada pelos 12 apóstolos, que são colunas. Vocês vão perceber que esse dourado aponta para a Eucaristia. Mas, olhando bem acima da imagem, pelo manto na parte de trás, vocês verão dois sinais importantes. Vocês verão o Espírito Santo, a pomba do Espírito Santo, que foi dada como garantia. O Espírito é o penhor, é a garantia que Jesus disse: a minha palavra se cumpre. A certeza é que o Espírito Santo age dentro de vocês e sopra. E logo pertinho do símbolo do Espírito Santo, a hóstia consagrada. Por quê? Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste vinho, anunciamos, Senhor, a sua morte, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição, vinde Senhor Jesus. Se vocês olharem bem a imagem, o mundo tem dono, o manto da mãe que envolve, a Eucaristia, a ação do Espírito que nos conduz, e deixo de propósito para o final,
a rosa mística. Esta rosa, que já foi usada como símbolo tantas vezes, das várias pétalas em que se desdobram as atividades da igreja. Em torno de Maria, rosa mística, nasce a vida da igreja. Cada um de nós se sinta como parte desta rosa mística. E cada um se comprometa nesta missa a desfolhar pela vida fora o bem, a verdade do Evangelho. Esta imagem será a nossa catequese permanente até o ano que vem. Desfrutemos as oportunidades em que, olhando para ela, nós aprenderemos mais e melhor sobre a nossa vida cristã. Façamos silêncio. Cada um recolha com a ação do Espírito aquilo que vai ficar em seu coração nesta manhã. Ainda que não seja domingo ou solenidade, mas para nós o é, vamos rezar juntos a nossa fé, professando: creio em Deus Pai, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. E agora, apresentemos as nossas preces. Após cada oração, respondamos todos: conservai-nos, Senhor, no caminho de vosso reino. Conservai-nos, Senhor, no caminho do vosso reino. Pela Igreja de Jesus Cristo, para que acolha sempre calorosamente a seus filhos e filhas, e lhes ofereça um ambiente propício, onde possam, como irmãos, manifestar uns aos outros o amor, a solidariedade e a partilha, rezemos ao Senhor. Conservai-nos, Senhor, em vossos caminhos. Pelo Papa Francisco e por todos os ministros da Igreja, para que, prosseguindo no testemunho dos santos apóstolos, irradiem confiança, disponibilidade e alegria no serviço ao povo de Deus. Rezemos ao Senhor. Conservai-nos, Senhor, em vossos caminhos. Pelos cristãos do mundo inteiro, para que encontrem sempre no Evangelho de Jesus Cristo o fundamento da justiça e da paz, e sejam no mundo anunciadores dos mais altos ideais humanos e dos valores eternos. Rezemos ao Senhor. Conservai-nos, Senhor, em vossos caminhos. Por todos nós, peregrinos e romeiros, devotos e devotas de Nossa Senhora de Nazaré, pelas numerosas intenções e súplicas trazidas no coração ou deixadas na Basílica Santuário, que nos propiciem o desejo de viver na graça de Deus, rezemos ao Senhor. Conservai-nos, Senhor, em vosso caminho. Em silêncio, seu pedido pessoal, que eu quero transformar em intenção dessa missa. Mas peça a coisa que parece mais difícil, por intercessão de Nossa Senhora. Ó
Ó Deus, que sois o nosso refúgio, a nossa força, acolhei benigno as nossas preces e dai ao nosso tempo a vossa paz. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Podemos cantar. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Recebei, Pai Santo, a humilde oferenda que trazemos com alegria ao vosso altar, ao celebrarmos a memória da Virgem Maria, e fazei que, associados ao sacrifício de Cristo, experimentemos a consolação temporal e a salvação eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças e oferecer-vos um hino de glorificação e louvor, por Jesus Cristo, Senhor nosso. A Ele, Consolador do mundo, a bem-aventurada Maria recebeu com alegria e o gerou nas puríssimas entranhas. Junto da cruz do Filho, suportou dores muito atrozes. E na ressurreição dele, foi por vós consolada, rezando com os apóstolos, pediu instantemente e esperou confiante o Espírito da consolação e da paz. E agora, elevada ao céu, consola com maternal amor a todos que com fé a invocam, até que brilhe o dia glorioso do Senhor. Por isso, com todos os anjos e santos, cantamos sem cessar a uma só voz. Thank you.
Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós os oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com nosso arcebispo Alberto e com seu bispo auxiliar Antônio, comigo, seu indigno servo, e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Levemos os braços ao céu, rezemos como Jesus ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos,
enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor seja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Atenção, por favor, para a Sagrada Comunhão. Os sacerdotes, diáconos, ministros que darão a Sagrada Comunhão, quando terminarem, dirijam-se logo para a Basílica, lá que será a purificação. As pessoas que, por algum motivo, não conseguirem chegar perto de um ministro que está dando a comunhão, não se preocupem, podem entrar lá na Basílica e um diácono ou ministro dará comunhão a você. Nós teremos vários ministros, padres, diáconos dando a comunhão. Vamos fazer com calma. As pessoas que se sentirem preparadas, então, procurem receber o corpo do Senhor. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Cheia de fé, de esperança e de amor, desespero.
Jesus.
Restaurados pelos alimentos pascais, nós os rogamos, Senhor, que cultuando a memória da mãe do vosso filho e experimentando cada dia o mistério da morte em nosso corpo, apoiados na esperança do alto, manifestemos cada dia o anúncio da ressurreição por Cristo nosso Senhor. Amém. Várias pessoas estão com os objetos de piedade, ou rosário, ou imagens, para serem abençoadas. Podem tê-las em suas mãos, e eu farei a intenção de abençoar com a bênção final que será dada agora. Como acontece esta nossa procissão do Recílio? Nós vamos rezar o terço, os mistérios gozosos, hoje é segunda-feira. E então, eu começo e vocês todos vão respondendo. No final de um mistério, o pessoal da música canta uma música breve, nós rezamos o segundo mistério. E daí por diante, vamos fazer o giro da praça como é o nosso costume. E assim, vamos participar com piedade, com devoção, dessa procissão que por si já é muito piedosa, muito viva. Preparemos-nos agora para a bênção final, cantando Dai-nos a bênção. Dai-nos a bênção, ó Mãe de fé, Nossa Senhora de Nazaré. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora de Nazaré, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e irmãs, ide em paz e que o Senhor vos acompanhe.
Bom dia a você que nos acompanha pela Rede Nazaré de Televisão. Você vê imagens ao vivo da procissão do Recírio deste ano. É a despedida de mais um Círio de Nazaré, o Círio 2022. E durante esta manhã, nós vamos levar para você ao vivo as imagens, a despedida da equipe da diretoria da festa, de todos os devotos da Virgem de Nazaré, a imagem peregrina que já sai em direção ao Colégio Gentil Bittencourt. E com vocês, e conosco aqui no estúdio, está o Padre Benedito Rocha, pároco da Paróquia de Cristo Rei, que vai nos apoiar nesses comentários, nessa transmissão do Recírio. Bom dia, Padre Benedito. Bom dia, Larissa. Bom dia a todo o povo de Deus que acompanha essa procissão tão bonita, encerrando assim o nosso Círio, fazendo o nosso Recírio. É sempre bom olhar o povo fiel, católico, que ama Nossa Senhora, fazendo essa despedida tão bonita. E já levando no coração essa força que vem de Deus, o que nos inspira o Círio, o que nos inspira Maria, ela que é a mãe de todos nós, ela que é a discípula de Jesus Cristo, Larissa, e nos ensina também a sermos discípulos e missionários. É uma manhã, né, Padre, de recordarmos tudo o que vivemos durante esses 15 dias de quadra nazarena, né? Estamos há 15 dias participando de intensas programações em homenagem à Virgem de Nazaré. Foram inúmeras procissões e essa é a última. Então, como é bonito a gente perceber a fé do povo paraense. E é uma das festas maiores do mundo católico, e nós somos gratos a Deus por tudo ter caminhado bem. Sabemos, né, Larissa, que é um serviço prestado a Deus e que com muita dedicação. Padre, durante toda a procissão, o arcebispo de Belém pediu que as pessoas com calma, com tranquilidade, serenidade, acompanhassem esse momento rezando, fazendo suas orações, né, esse momento de intensa espiritualidade. Então a gente vai aproveitar e vai acompanhar um pouquinho a reza do terço, que está sendo, né, presidida pelo nosso arcebispo de Belém. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. Socorrei principalmente as que mais precisarem. Podemos cantar. No segundo mistério, contemplamos
a visita de Maria, sua prima Santa Isabel. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Você acompanha então as imagens ao vivo do Recírio 2022, esses últimos momentos do Círio deste ano. Tivemos intensas procissões, foram 13 ao todo. O Recírio é a última oficial. Na noite de ontem, tivemos o encerramento oficial da festa, com a queima de fogos, o videomapping na Basílica Santuário e o anúncio já do tema do Círio de 2023. É o momento, então, que toda a diretoria da festa, junto com o clero, toda a Arquidiocese de Belém, se reúne para dizer muito obrigado à Virgem de Nazaré, fazer essa última procissão pelas ruas de Belém. Né, a estimativa do Diese, da diretoria da festa, é que cerca de 50 mil pessoas participem deste momento solene. E a gente pode notar, né, Padre Benedito, a multidão pelas ruas. É um trajeto curto, são cerca de 800 metros, mas cada devoto faz questão de vir para esse momento. Em plena segunda-feira, né, Larissa, a gente contar com a multidão de pessoas vem demonstrando, de fato, o amor muito grande à Nossa Senhora, a Maria, a Mãe de Deus. Quando nós olhamos para o Círio, que foi no domingo, que vem muita gente de fora. Então, realmente, a multidão é muito grande. Mas quando nós olhamos que, geralmente, são pessoas aqui mesmo, tão de perto, que o povo saiu de suas casas e vieram para agradecer a Deus pelo Círio. Que esse ano, após 2 anos de forma reduzida, o Círio aconteceu só que de forma reduzida, esse ano nós estamos aqui agradecendo a Deus por esta bênção, pela saúde, pela vitória que Nossa Senhora vem nos concedendo. Vencemos e vamos continuar rezando, né, Larissa, para que nós possamos a cada dia fazer do nosso mundo, do nosso país, do nosso estado, pessoas que de fato se comprometem com a palavra de Deus. E Maria nos inspira a este compromisso, esta responsabilidade. Que os devotos que agora acompanham devotamente Nossa Senhora, que estão rezando juntamente com Dom Alberto, possa de fato encontrar em Maria esse modelo de fé. É isso que nós observamos. Quando nós olhamos, alguém se perguntaria: mas Larissa, por que tanta devoção a Nossa Senhora? É muito simples, porque ela nos inspira. Nos inspira a seguir Jesus Cristo. Toda procissão é isso, é a caminhada do povo de Deus, que de fato vive essa peregrinação na terra, mas que o nosso destino final é a eternidade nos braços daquele que nos criou, que é o Pai Eterno. É ela que nos inspira, né, Padre? A nossa mãe, a nossa mestra, ela que nos ensina, né, a seguir os passos, o caminho do Pai. E olha, a primeira procissão do Recírio, Padre, ela remonta lá na metade do século XIX, no ano de 1859. E lá naquele período, o Recírio ele era feito no domingo à tarde, com a volta da imagem peregrina lá para a capela do Palácio do Governo, que é onde fica o Colégio Gentil Bittencourt. Então a gente percebe no decorrer dos anos as mudanças, as adaptações que a nossa arquidiocese foi fazendo para melhor andamento, né, do Círio de Nazaré. Interessante. Aí nos vem uma pergunta, né? O que levou, de fato, você falou que tinha sido no domingo à tarde, né? O que levou, de fato, essa mudança para a segunda de manhã? Como você mesmo falou, vai ter essas adaptações de acordo com o tempo, de acordo também com a geografia do Pará, que nós sabemos que aqui no Pará se chove sempre à tarde, né? Então, toda aquela história do Círio, da corda que as pessoas puxavam, que ficava atolado. Então nós vamos percebendo que com a adaptação vamos mudando assim. Mas é uma forma de agradecer a Deus também por esse momento tão bonito que é o Círio de Belém. E o povo católico sente um orgulho bom. A gente usa as palavras de orgulho, mas é um orgulho bom de ser católico, de ser... E é isso que nós falamos para você que é fiel. Você que é fiel, que gosta do Círio, que participa do Círio. Eu estava vendo, Larissa, entre os famosos, esse pessoal do YouTube, e um deles estava comentando que tinha participado do Círio em Belém, no Círio de Nazaré. É interessante quando a gente escuta desta maneira, mas o mais interessante ainda é quando você participa do Círio e experimenta a mística cristã.
que é aquilo como você mesmo falou, Maria que nos ensina, ela é mãe, ela é mestra e nos aponta para Jesus Cristo. Olha, estamos acompanhando imagens ao vivo já da capela do Colégio Gentil Bittencourt. Você está vendo o interior da capela e a lateral, as janelas onde a gente acompanha na frente já a chegada da procissão, os fiéis que já tomam as ruas aí da frente da Avenida Magalhães Barata, aguardando a passagem, né, dessa, do andor com a imagem de Nossa Senhora de Nazaré à frente do colégio, o pátio do Colégio Gentil Bittencourt também. É uma tradição muito antiga, diz que a imagem peregrina permaneça na capela. Após a chegada, é feita uma pequena cerimônia e depois a imagem peregrina retorna então para a Basílica Santuário, onde ela permanece ao longo do ano para participar aí de todas as programações oficiais do Círio de Nazaré. E naquela época, a gente estava falando um pouquinho, né, era padre do passado, ao chegar na praça, né, em frente ao palácio, que é essa praça que a gente acabou de acompanhar, que hoje em dia é o pátio do Colégio Gentil Bittencourt, a procissão ela era encerrada com uma missa e com o disparo de fogos de artifício, ou seja, tudo foi adaptado, porque hoje os nossos fogos são soltados no final da noite do domingo, né? E a procissão foi transferida para segunda-feira de manhã, é o nosso recírio. E as autoridades, né, civis acabaram colocando o dia de hoje também como um feriado estadual, né, o dia do comerciário. Então, por isso que é considerado a segunda-feira do recírio um feriado, né? Muitas pessoas aproveitam então para vir participar dessa procissão, vir rezar junto, vir se despedir dessas festividades em honra à Nossa Senhora de Nazaré. Interessante, né, Larissa? Que nós é algo religioso do nosso, da nossa igreja, sem dúvida, mas o povo paraense, ele começou a tomar, de uma certa maneira, posse de tudo isso, né? E vamos vivendo este momento tão bonito. A gente olha para essa multidão, como você disse agora há pouco, aproximadamente 50 mil pessoas que estão ali, prestando o seu culto, prestando homenagem à Nossa Senhora. E nós vamos, algo que há se destacar, Larissa, é a participação do nosso arcebispo, né? Em todas as procissões a gente percebe Dom Alberto ali presente, incansável, pela sua dedicação, pela sua espiritualidade, sua mística, né? Isso é muito bom. Louvado seja Deus e que Deus continue abençoando seu trabalho e sua missão aqui em frente à nossa Arquidiocese de Belém. Nós até comentávamos, né, padre, o quanto são 13 romarias oficiais e o nosso arcebispo, o bispo auxiliar, né, e parte do clero barnabita faz questão de estar em todos esses momentos. E para nós, né, é cansativo, você imagina, para o clero, né, para Dom Alberto, que acompanha afinco, né, toda essa programação. Eu quero lembrar você que está acompanhando a gente, que fez a sua doação durante todo esse mês de outubro, durante todas as procissões oficiais do Círio de Nazaré, você ainda pode fazer sua contribuição com a gente, colabore com o trabalho da Fundação Nazaré de Comunicação, dos nossos veículos oficiais de comunicação da Arquidiocese de Belém. Faça a sua doação via Pix para a gente, escaneie o nosso QR Code que está na sua tela, contribua. Desde já o nosso muito obrigado a todos que colaboraram conosco, lembrando que o sorteio da réplica da imagem peregrina de Nossa Senhora de Nazaré será hoje. Todas as pessoas que colaboraram conosco durante todas as procissões, durante todo esse mês de outubro, vão concorrer ao sorteio dessa imagem. O sorteio será a partir das 10 da manhã na Rádio Nazaré FM. Vai ser ao vivo esse sorteio, você pode acompanhar direto pela Rádio Nazaré FM, a sintonia 91,3, ou também pelas nossas redes sociais. Você pode também contribuir com a gente ainda, fazer esse Pix e fazer parte do sorteio, concorrer a essa imagem. Agora a gente vai acompanhar mais um pouquinho o clima do nosso recírio aí. Está no momento de louvor, no intervalo de mais uma dezena do nosso recírio. Apresentação do menino Jesus no templo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria,
cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Podemos cantar. No quinto mistério, contemplamos a perda e encontro do menino Jesus no templo entre os doutores. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. E a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Thank you.
E assim o Recírio segue em direção ao Colégio Gentil Bittencourt. Acompanhamos a multidão que leva o andor com a imagem peregrina aí ao redor da Avenida Nazaré, em direção então à Avenida Magalhães Barata, até entrar no Colégio Gentil Bittencourt e ficar com a imagem peregrina na capela. Você vê o andor decorado com a imagem peregrina, esse andor, né, que foi decorado pelo Valdo Nascimento, que faz parte da equipe de decoração da Basílica Santuária, a Basílica que escolhe vários decoradores para fazerem toda a ornamentação da quadra nazarena, dos altares, né, das nossas celebrações e também desses momentos especiais. A imagem que é conduzida pela própria diretoria da festa, eles que fazem esse revezamento no momento de carregar a imagem peregrina pelas ruas de Belém. Como é uma procissão rápida, com trajeto mais curto, né, se opta por não utilizar a berlinda. A berlinda é utilizada apenas durante a trasladação e o círio, e adaptada em outros andores para colocar a imagem peregrina nas outras procissões oficiais. Você percebe, né, Larissa? Parece um rio. Fica olhando essas imagens bonitas. Um rio que corre em direção ao oceano. E nesse sentido, é um rio formado por pessoas seguindo os passos ali da imagem peregrina de Nossa Senhora de Nazaré. E não deixa de ser, de fato, uma fonte. A água é a fonte da vida. E aqueles que se alimentam dessa espiritualidade mariana também encontram em Maria essa esperança. A esperança de chegar ao céu. Assim como a água, que corre todo um percurso, né? Ela tem uma esperança, ela vai em direção ao oceano. Você pode observar como a multidão de pessoas que caminham ali em destino ao Colégio Gentil Bittencourt é o mesmo traslado que faz a humanidade. A humanidade tem esse desejo. A humanidade é peregrina por excelência, né? E aí nós somos conduzidos por uma fé, por uma esperança. E Nossa Senhora é aquela que nos aponta sempre para a meta final. Senhora, terrível como um exército em ordem de batalha, é a Senhora que caminha conosco, é a Senhora que nos dá a graça de estarmos todos aqui nesta manhã, louvando e agradecendo a Deus por mais um Círio de Nazaré 2022. É viva a Nossa Senhora de Nazaré e ao seu menino Jesus, que nós estamos aqui, podendo juntos participar deste Círio. Que ela possa abençoar a nossa família, abençoar o nosso Brasil, abençoar o nosso Pará. Cantemos, povo de Deus. Esta que avança como a aurora, viveu como um exército em ordem de batalha, cante como o sol e como a lua, mostrando caminho aos seus filhos. Glorifica o Senhor, meu Espírito exulta, em Deus o Salvador, que avança como a aurora, viveu como um exército em ordem de batalha.
Deus foi a escolhida, constituiu Maria serva preferida, mãe do meu Senhor, mãe do meu Salvador. Maria, cheia de graça e consolo, venha caminhar com teu povo, nossa mãe sempre será. Chegando para receber suas orações.
de beleza. Que alegria poder cantar teu nome. Canta, povo de Deus. Mãe, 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 Maria nossa mãe. Mãe, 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 Maria nossa mãe. Mãe, mãe, Maria nossa mãe. Dá um grande vivo ao povo de Deus, a nossa mãe. Mãe, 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 Maria nossa mãe. Mãe, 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 Maria nossa mãe. Mãe, mãe, Maria nossa mãe. Feliz e abençoado Círio para todos nós. Você vê a imagem peregrina de Nossa Senhora de Nazaré, que já se encontra no pátio do Colégio Gentil Bittencourt. Acompanhamos toda a animação dessa procissão de despedida do nosso Círio 2022. É o nosso Recírio. E agora o diretor coordenador do Círio, Antônio Salame, junto com o diretor de procissões, Antônio Souza, que carregam o andor para que a imagem peregrina seja retirada. Suba as escadarias, Dom Alberto vai dar uma bênção, né, com essa imagem, a todos os devotos que estão no pátio do colégio, para que ela entre então até a capela do Colégio Gentil Bittencourt, seja recebida pelas irmãs filhas de Santana, e a gente marca então esse encerramento definitivo do nosso Círio 2022. Porque 2023 já está sendo articulado, né, Larissa? Que maravilha! Se você viu aquela imagem bonita, alguém levanta a criança pertinho da imagem peregrina Nossa Senhora de Nazaré. É algo que está acontecendo, que veio acontecendo durante todo o Círio. Que Nossa Senhora de Nazaré possa abençoar as crianças. Que Nossa Senhora possa abençoar o nosso povo paraense. A gente vê também, padre, as bandeiras da Guarda de Nazaré, esses homens que durante todas as procissões se empenham, né, para o bom andamento do nosso Círio das 13 Romarias. É um momento de despedida também dessas equipes de voluntários, né? O Círio de Nazaré que é feito exclusivamente por voluntários. Então é esse momento de confraternização, de alegria, né, pelo sucesso, pelo êxito da missão. É isso mesmo, Larissa. É uma coisa que eu acho bonita. A gratidão, a gratuidade. Os guardas fazem isso de forma gratuita e eles se sentem felizes quando fazem esse trabalho, a diretoria também da festividade. É uma entrega. Eu fico imaginando que cada pessoa tem sua família, seu trabalho. Mesmo assim, eles se entregam porque de fato amam Nossa Senhora de Nazaré. Isso é muito bonito. Tantas pessoas que se entregaram para que este momento acontecesse. Deus seja louvado por isso, Larissa. E a gente observa também, padre, falamos aqui desse andor decorado de Nossa Senhora pelo Vão do Nascimento, e a gente conversava sobre a disputa por essas flores no final, né? Cada procissão, cada celebração, seu altar é decorado, claro, Nossa Senhora, a imagem recebe toda essa nossa honraria, e ao final cada devoto sonha tanto em pegar uma flor, uma rosa de Nossa Senhora e levar esse sentimento para casa, né? Esse símbolo de devoção. É algo muito profundo, o significado, Larissa. A gente percebe o significado. Quando um devoto pega uma rosa de Nossa Senhora, não é uma rosa qualquer. E você poderia ir numa floricultura e comprar um buquê de rosa, mas é a rosa que está ali, aos pés da imagem peregrina de Nossa Senhora de Nazaré. É algo divino, é místico. Para aquele que acredita, para o homem de fé, para a mulher de fé, é a presença do divino na sua casa. É como se nós desejássemos de fato materializar o divino entre nós. E quando nós fazemos isso, nós transmitimos a beleza da rosa que representa a força do divino. Senhora de Nazaré.
vosso trono de luz. Dai-nos a paz e a ventura, com vosso amado Jesus. Ó Virgem Mãe amorosa, fonte de amor e de fé, Nossa Senhora de Nazaré. Viva! Que nosso coração se enche de alegria, de tanta graça acontecida nesse tempo de festa em nossa cidade, que foi espalhada pelo mundo inteiro. Quantas pessoas passaram por aqui, mas também no nosso coração, quantas pessoas fora de nossa cidade, do nosso estado, do nosso país, que passaram nesta festa. É tempo de agradecer a Ti, ó Virgem de Nazaré, e a Teu Filho Jesus Cristo. Nós possamos, sim, com o coração grato, saudar a nossa Mãe nesta pequena imagem que adentra neste local. Salve, ó Mãe de Deus, ó Mãe de Jesus, nossa Mãe, Virgem de Nazaré. Cantemos juntos. Maria de Nazaré, Maria me cativou, fez mais forte a minha fé e por filho me adotou. Às vezes eu paro e fico a pensar e sem perceber me vejo a rezar e o meu Virgem de Nazaré, menina que Deus amou e escolheu, pra mãe de Jesus, o Filho de Deus, Maria que o bom.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E viva Nossa Senhora de Nazaré! Viva! Viva a Rainha da Amazônia! Viva! Fica o nosso coração em festa ardente com esse amor materno de Maria Santíssima por cada um de nós. Você pode entregar o seu coração e fazer essa manhã um momento de agradecimento por todos esses momentos vividos durante esse período de festa do Círio da Virgem de Nazaré. Viva Nossa Senhora de Nazaré! Viva! O povo te chama de Nossa Senhora por causa de Nosso Senhor. Seres a mãe de Jesus de Nazaré. Como é bonita! Como é bonita uma religião que se lembra da mãe de Jesus. Mais bonita é saber. E assim concluímos nosso Círio 2022. Maria como sinal de esperança para o povo de Deus em caminho. Este é o tema do Círio 2023, anunciado na noite de ontem pelo nosso Arcebispo Metropolitano de Belém, Dom Alberto Taveira. E assim nos despedimos deste nosso Círio 2022, o Círio da Retomada. Você acompanhou ao vivo aqui pela Rede Nazaré de Televisão e pelas nossas redes sociais. Desde a sexta-feira tivemos o traslado da imagem peregrina para Nanindeua. Você acompanhou a Romaria Fluvial, acompanhou também a nossa trasladação, o nosso grande Círio de Nazaré, a Romaria das Crianças e tantas outras romarias que compõem a quadra nazarena, as nossas noites de Círio musical, o arraial da quadra nazarena, tudo isso ao redor das homenagens à Virgem de Nazaré. Muito bem, então nós só temos a agradecer a Deus pelo sucesso deste Círio de 2022. E agora também, já meditando, né, Larissa, sobre o próximo ano, Maria como sinal de esperança para o povo de Deus a caminho. Que de fato ela seja esse sinal de esperança, de um mundo melhor, Larissa. De um mundo onde as pessoas se amem de fato. De um mundo onde a guerra já não exista mais. Passamos pelo problema crítico da pandemia, veio a guerra. Infelizmente, ainda no nosso Brasil, as pessoas não aprenderam o que é o amor e vive uma divisão. Que Maria seja sinal de esperança, de unidade, porque Deus é unidade, Deus é paz, é esperança. Que a nossa mãe nos ensine a retomada do caminho da unidade, da paz e do amor. Que Nossa Senhora de Nazaré nos ensine, como mãe e mestra, a sermos pessoas cada vez melhores. Amém.
Obrigada, Padre Benedito, pela sua parceria com a Fundação Nazaré de Comunicação durante esse Círio 2022. Agradecemos a audiência também de você que aí do outro lado acompanhou todo o nosso trabalho, a transmissão ao vivo do nosso Círio deste ano. Lembrando que a partir das 10 da manhã você acompanha ao vivo aqui pela TV Nazaré a coletiva de imprensa com o balanço do Círio de Nazaré deste ano. É a Rede Nazaré de Televisão no Círio 2022. Por todas as pessoas que se encontram enfermas, que Nossa Senhora possa visitar.